Ele foi o fundador da Sociedade Cearense de Fotografia e Cinema e tinha verdadeira obsessão para ver filmes, tanta intensidade que ele ia ao cinema, acredito, todo dia. E começou a levar ao cinema desde menino, 7 anos de idade, tinha uns 7 para 8, acho que tinha uns 6 para 7 anos quando viu os primeiros filmes, né? E através da Sociedade Cearense de Fotografia e Cinema, eu tinha contato também com os filmes de arte. Quer dizer, desde cedo eu me habituei a ver cinema, tanto popular, tanto as matinais passatempo, os desenhos animados do Capitão Marvel, do Super-Homem, quanto os filmes de Vittorio De Sica, né? Eu vi O Ladrão de Bicicleta, que é o melhor filme que até hoje eu vi na vida, com apenas 8 anos de idade. Eu sempre fui muito precoce em relação a cinema e a leitura. Sônia Pinheiro me deu um espaço no Caderno Gente. O Pedro Martins Freire, isso há 30 anos, me convidou para fazer parte de uma espécie de associação dos críticos cinematográficos de Fortaleza, que todos os anos fazia a lista dos 10 melhores filmes, a qual eu integro até hoje. Também, quando Regina Macho assumiu a chefia do Caderno Gente, fez questão que eu escrevesse a coluna De Olho na Tela. O meu saudoso e inesquecível amigo Assis Santos foi quem me levou para falar sobre cinema na televisão. Eu atuei na TV Manchete, tive também um programa na antiga TV Ceará dos Associados, mas na TV Ceará era mais diversificado, não era só sobre cinema. Especificamente sobre cinema, foi o Assis Santos na TV Diário. E agora a Maria Fernanda Mota, que me convidou para participar de maneira fixa no Gente, ou melhor, no Cine Nordeste. Especificamente ligado à televisão, houve coisas assim muito marcantes, que marcaram muito nas entrevistas que eu fiz. Quando eu fui entrevistar o Paulo Otran, eu fiquei praticamente assim, deu um branco, eu não sabia o que perguntasse, porque eu estava ali na frente de um ídolo meu, assim, do maior ator brasileiro de teatro, e uma figura tida como difícil e tudo, mas eu descontraí, como vocês vão ver, e até consegui fazer o Paulo Otran rir. Paulo Otran, uma das raras unanimidades nacionais. Paulo Otran, você estreou no teatro em Um Deus Dormiu Lá em Casa, com Antônia Carreiro. No dia 13 de dezembro de 49, há 44 anos e meio, os dois estreamos juntos. Nós estreamos no dia 13 de dezembro, no dia 20 os críticos se reuniram, o espetáculo ganhou 5 prêmios. Melhor espetáculo, melhor cenário, melhor direção, melhor atriz, melhor ator. Então foi um espetáculo muito feliz. E desde essa época, quando eu quero tirar férias, eu tenho que programar com muita antecedência, porque senão eu não paro de trabalhar. Eu nunca mais tive assim, uma época que tivesse, o que eu vou fazer? Não, sempre foi um plano atrás do outro, um convite atrás do outro, impressionante. Depois da estreia com Um Deus Dormiu Lá em Casa, com a recente propaganda televisiva que você fez de livros esotéricos, e agora com O Céu Tem de Esperar, Paulo Otran é um místico?
Ao contrário, não sou nada místico, não. Sou uma pessoa com o pé muito no chão e acho que essa onda de misticismo é uma onda de fim de século, né? Acho que no fim de quase todos os fins de século, a humanidade de repente virou mística, começou a acreditar em todas as superstições possíveis. Eu não tenho superstição nenhuma, sabe? Qual foi seu grande momento no cinema? Bom, eu antigamente, há muitos anos, eu dizia que já cometi cinema nacional. Depois que eu fiz Terra em Trânsito, Glauber Rocha, não pude mais dizer isso, porque é um grande filme. Recentemente eu fiz País dos Tenentes, também um filme muito bonito, e fiz um filme francês que me deu um prazer enorme fazer também, as Vertigens. Não foi distribuído no Brasil, infelizmente, mas gosto muito de fazer cinema. Você começou a trabalhar ao lado da Tônia Carreiro, que é muito sua amiga, vocês têm uma ligação afetiva muito bonita, não é, Paulo Otran? Mas também você é muito ligado a Karen Rodrigues. Quem é que tem prioridade nessa escala afetiva? A Tônia Carreiro ou a Karen? Olha, eu e Tônia somos amigos há 44 anos e meio. E Karen, eu sou amigo dela agora há 10 anos. E estamos, quer dizer, ela mora na casa dela e eu moro na minha, mas somos companheiros já há 10 anos. Então é muito difícil querer estabelecer uma diferença entre uma amizade tão antiga e uma amizade mais moderna, né? Tem muita gente que não gosta de mim, e eu acho natural. Quem pensa que pode agradar todo mundo se estrepa na vida, porque ninguém consegue agradar todo mundo. Como Paulo Otran se definiria numa frase? Um ator. A Inês Galvão e o Rodolfo Bottino me cativaram pela simpatia. Pessoas extremamente simples, extremamente simpáticas. Inês, qual era o grande papel que você gostaria de fazer no teatro? Existe assim alguma personagem assim da dramaturgia com a qual você se identifique? Não, não. Eu faria qualquer coisa. Eu sou... A minha tendência é mais para comédia. Eu faço a comédia assim, com o pé nas costas, entendeu? Minha criatividade é muito maior na comédia. Mas eu faria qualquer papel, não tenho assim, nunca pensei nisso, não. Rodolfo, é só no teatro que se identifica o verdadeiro talento de um ator? Não, não acho, não acho. Posso te responder isso com o nome de uma pessoa? Glória Pires. Só isso que eu tenho. Não precisa dizer mais nada. Outra grande emoção, além do Paulo Otran, foi quando entrevistei o Rogério Sganzerla, que por sinal, como o Otran, ele não pertence mais a este mundo. O Rogério foi o diretor de O Bandido da Luz Vermelha. Sganzerla, você realizou O Bandido da Luz Vermelha, que foi um filme que revolucionou a linguagem do cinema urbano no Brasil, né? Se você fosse refazê-lo hoje, você o faria com a mesma proposta estética, com o mesmo propósito? Eu não sinto que quando pode ter modificado a linguagem urbana, eu faria hoje de uma forma mais simples. Se eu tivesse que fazer um remake, né, uma repetição ou uma continuação, foi uma das ideias na época de se fazer efetivamente o retorno do Luz Vermelha. Eu faria com o menor número de planos, quer dizer, em vez de ser 1000 tomadas, que aquele filme é extremamente fragmentário, é um recorde, quando a média é 500, ele tem 1000 cortes, eu assumiria mais um plano sequência, seria um filme mais estável e mais controlado, talvez a simplicidade dá um maior vigor. Agora, colocaria o mesmo sarcasmo assim como uma crítica estrutural da sociedade a partir de coisas simples, de até um certo tom de nonchalance, brincadeira, que favorece até uma reflexão filosófica sobre o pensamento através de um filme. Quando eu entrevistei a Cristiana Oliveira, também eu fiquei muito atraída assim pela simpatia e pelo carisma. Ela vinha de um grande sucesso no Pantanal, né? Tinha sido contratada recentemente pela TV Globo e estava fazendo teatro, na época namorando com Fábio Assunção. Foi um dos momentos agradáveis. Foi preciso virar onça e mostrar as garras para que o mundo e o Brasil reconhecessem seu talento? Nossa, gente, que responsabilidade! Olha, na realidade, quando eu comecei a minha carreira, que eu comecei com Cananga do Japão,
Eu acho que através desse trabalho eu já fui mostrando gradualmente um talento, quer dizer, uma coisa nata, né? Sem aprendizado nenhum, sem experiência nenhuma, mas a coisa que nasceu junto comigo já foi um pouco mostrada. Agora, a nível nacional de conhecimento, de reconhecimento de um talento, foi a Juma mesmo. Eu tive que virar onça para mostrar, né? Cristiana, dizem que para compor o personagem Juma, da novela Pantanal, você se inspirou na sua filhinha. Como é que foi essa troca de influências, essa coisa? Não foi uma inspiração, na realidade. É que a Juma era um personagem totalmente intuitivo, um personagem instinto puro, né? Então eu tinha do meu lado um instinto e uma intuição pura, que era uma criança de, na época, 2 anos e meio de idade. Então a coisa da inocência, da ignorância total das coisas, do espanto com todas as novidades e tal que a Juma tinha, era infantil. Então eu observava como a minha filha reagia a determinadas coisas e comecei a tentar aplicar essa mesma surpresa, esse mesmo brilho nos olhos, o que é difícil, né, porque a criança tem essa coisa, mas tentei aplicar na Juma e foi, acho que, o que encantou as pessoas, né, essa coisa infantil que a Juma tinha. Daí você ter passado tanta pureza para o público, né, tanta força no seu personagem, né? O bazar faz parte de várias vertentes sentimentais e culturais da minha vida. Primeiramente, eu vivenciei minha adolescência e minha infância no bairro do Benfica, né? Que é um bairro cultural por excelência. Herdei do meu pai, que era desembargador Daniel, e de minha mãe Lucila, o amor pelos livros, pela cultura e, sobretudo, pelo cinema. Então, eu resolvi partilhar, com o apoio do Choque Benfica, que tem muito a ver também com os meus sentimentos, porque é o shopping do bairro que eu elegi como de minha preferência, eu diria até o bairro da minha vida, e com a clarividência, com a largueza de visão de João Salles Neto, que é um grande estimulador das atividades culturais. Ele me apoia sempre, incondicionalmente, em todas as iniciativas que eu tenho. E eu queria falar um pouco do acervo e fazer um convite para que vocês visitem. O bazar vai ficar aberto até o dia 21, até o dia 21 deste mês de julho. E tem várias características, por exemplo, muita revista de cinema. Eu adoro cinema. Tem coisas também sobre teatro, livros e revistas. E também sobre história da arte. Entre as raridades, tem revistas antigas alemãs, do tempo das Olimpíadas de 1936. Enfim, é uma diversificado, como todo bazar, né? Até o próprio nome bazar está dizendo, diversificação. E tem, além dessa partilha cultural, que me realiza muito, também o prazer de ter um caráter beneficente, em benefício da creche da tia Zercila, que é uma pessoa admirável, que realiza um trabalho social digno de todos os encontros. É um grande prazer receber Augusto Lopes aqui no Shopping Benfica. Um homem conhecedor da cultura, da arte, do cinema, jornalista, apreciador da cultura da nossa cidade, do nosso estado. E ele trouxe hoje grandes novidades do seu acervo pessoal, um colecionador que está dividindo com seus amigos o prazer de suas obras, das suas coleções, das suas antiguidades, enfim. As pessoas, ao longo da sua vida, conseguem trazer para dentro da sua casa pedaço da sua história, da sua emoção. Eu acredito que hoje ele esteja dividindo isso aqui com a gente, a sua vida, a sua história e as suas emoções. Convidamos a todos para virem visitar o Bazar do Augusto Lopes. Parte da renda irá para
tia Gercila, uma senhora batalhadora de quase 100 anos de idade na luta em ajudar as crianças a ter uma vida melhor. Eu não poderia deixar de prestigiar a exposição, o bazar do meu querido amigo José Augusto Lopes, que é uma pessoa que eu tenho assim, uma admiração muito grande. Ele que me lançou no jornalismo nos anos 60 e é uma pessoa com quem eu tenho muita gratidão. Além de ter dado um apoio muito grande na minha coluna diária no Jornal Estado, eu estou aqui prestigiando e vendo, junto com pessoas da sociedade, tudo de bom que ele está apresentando para o mundo cultural do Ceará. Olha, essa semana ele me ligou avisando que ia ter este bazar cultural. E eu achei que, dada a vida dele, sempre ter sido voltada para colecionar livros, revistas, CDs, filmes. É um homem da cultura, não é? E que nós deveríamos estar com ele juntos e fazer com que essa noite seja uma noite da cultura. Aí eu gostei muito de encontrar certas revistas que já não estão mais em circulação e que eram muito importantes, como a revista Continente. Gostei muito de reencontrá-la. Foi como reencontrar quase o início da minha vida como escritora. Olha, é interessante a gente ver uma pessoa como o Zé Augusto, que é um jornalista, uma pessoa muito culta e muito entendido de cinema, né? Um crítico de cinema muito bom. Ver agora disponibilizar um acervo que ele acumulou durante um certo tempo, né? E que agora coloca em exposição e a venda, não é? E é uma oportunidade mesmo para a gente adquirir algum desses objetos que ele acumulou ao longo dos anos. Que trema nudo amore.
Many times I've whispered, Amado mio. It was just a phrase that I heard in plays I was acting a part. But now when I whisper, can't you tell I care by the feeling there, for it comes from my heart, my one endeavor, my love, my darling, will be to hold you and hold you tight. Amado mio, love me forever, and let forever.